Minha gente, eu estou aqui em Alfama, esse bairro de Lisboa, onde deram um nome a essa nostalgia que nós chamamos de saudade. Nós que falamos a língua portuguesa e que sabemos bem o que significa saudade e que nenhuma outra língua é capaz de dizer da mesma forma que nós, nasceu aqui. Essa tristeza de ver partir quem se amava, porque para quem fica é sempre mais doído do que para quem vai, porque quem vai encontra alguma coisa nova e se entretém, de alguma forma vai ocupando a alma, mas quem fica sempre tem que conviver com a ausência de quem partiu. Então a nossa tristeza, a nossa saudade advém daqui, de Alfama. Quando eu chegar em Portugal, eu vou abrir essa mala e vou mostrar para vocês o que tem. E o padre vai ter um treco, ele não vai acreditar. Atenção, o que tem na minha mala? Agora sim, agora o padre não aguenta. Atenção, mandioquinha! Muito bem, olha, cheguei em casa e agora é a hora da verdade. Tcharam! Atenção, padre! Veja o que temos. Já descobriram o que tem na mala da Golds? Já? Era uma mala cheia de mandioquinha, padre.